prestando atenção às meninas, com quatro meninas. A senhora que comandava as meninas? Comandava as meninas, agora eu ficava na cabeça da máquina, com um apito, né? Aquelas meninas vinham, ouvia, bem queria tirar a camada daquela máquina que ela arregou, e tal, tal. E aí, de vez em quando, pequena, ia me papoca. Só ia me espiar. Só ia me espiar. Na verdade, eu feito uma besta, aí fiquei, mas não faz mal, não, sou satisfeita. Foi o que fiz, conselhos me deram muito, minha irmã me deu conselhos. Aí, foi que ele falou, foi ele que chegou perto da senhora? Foi ele que mandou um menino, mandou um garoto, mandou um vizinho, uma pessoa que perguntar se podia me esperar de 10 horas. Sabe? 10 horas da noite. Já tinha largado 10 horas da noite, tanto a irmã dele que é a minha. Ah, era? 10 horas da noite, a minha casa. E aí, só disse aqui? Então, eu disse para o menino que sim, mas não me escreveram, mas eu disse assim, então me diga para ele que pode ir. Foi de noite, eu não sei se ele caiu, não sei se já foi, eu não sei se senti, foi tão desesperado, tão paletó, e o negro ficou bonito, era magrinho, ficou bonito. Foi mesmo? Foi, ficou bonito, bonito mesmo, me apaixonou. Foi mesmo? Aí foi me esperar, sabe ter namorado, ele não tem, por enquanto não tem nem. Aí... vai ter, né? Agora quanto tempo casado? 6 meses. 6 meses. 6 meses. E agora quanto tempo casado? Agora não tem que sair, não tem nem a mãe, nem 60 anos. Shadows call. Dê um abraço nele agora, abrace ele. É, filmagem. Oi, menino. Isso. Mas não olha não, não olha não. Ele vai comer não. Não tem dente não, mãe. Não tem dente não. Ele não tem dente. Olha ele ainda. Vai ficar, não, mãe. Não. Eu quero cheirar. Não. Vai lá, tia. Dá tchau pro Tijuca, né? Dá tchau lá. Aí, ó. Dá tchau pro Tijuca, lá. Dá tchau, assim, que é pra mostrar pra pequeno. Ei, mostra pra tia Bebê. E aí, olha pra ele, olha. Ei.